agradecer a Deus pela oportunidade de estar aqui, de reunir esse povo lindo, maravilhoso, essa corrente do forró. Primeiramente a Deus. Segundo a todos vocês, eu queria citar o nome de todos, né? Mas vou citar o nome de alguns, mas sintam todos homenageados, né? Primeiro Daniel, que é neto do nosso querido, imenso Luiz Gonzaga. Eu quero levantar Luiz, o mestre Luiz Gonzaga. A sua obra infinita é a mais rica e mais bonita em verso e rima cantada. Então, primeiro a ele, a família dele que veio, Dona Joana, a coisa mais linda do mundo, nossa presidente, nosso lindo, maravilhoso forró, Livre Moraes, gente, para quem ainda não conhece, acho que todo mundo conhece, né? Filha do nosso mestre Dominguinhos e presidente. Nosso presidente Márcio vem com um trabalho sensacional na ordem, um trabalho de moralização, né? E vocês vão ouvir muito falar do que a ordem vai fazer pelo músico brasileiro, né? A todos os músicos sanfoneiros que estão aqui, né? E verso ato também, né? E, gente, é como eu disse, eu queria dizer em nome de todos, Léo Feliz, que veio de longe nos prestigiar, esse mega homem da cultura. Um dos maiores projetistas culturais, doutor Sami, que está aqui, gente. É o cara, tá? Da Lei Fonê, entendeu? Nossa querida Anastácia também, sensacional, maravilhosa. Gente, pura gratidão, tá? Tiaguinho, nosso repórter, né, da Rede Globo, que está aqui nos prestigiando também, né? Então, assim, gente, olha, todos, Pedro do Cordel, todos, me desculpem por não falar delas. Mano Novo, né, que tá aqui, gente, com tudo que ele passou, as limitações que ele tá hoje, mas tá aqui com a Mana Baby, maravilhosos. Gente, olha, eu só tenho a agradecer, viram muitas outras comendas, né, cada vez mais arrojada, sofisticada, porque a gente vai melhorando, mas, nossa, essa é a do nosso coração, porque é a nossa primeira. Obrigada, gente. Brasileira, de forma especial, um fomento aonde não estou falando só no fomento financeiro, mas um fomento cultural, um fomento de uma forma que fala a alma das pessoas, que é o trabalho que vocês fazem. Hoje, eu estou aqui como presidente, mas para que tudo saiba, eu sou um músico profissional, com muito orgulho. Com isso eu quero dizer a vocês que eu sei o que a gente passa na rua, do que acontece com o músico, e sei o quanto é dura a nossa profissão. Mas fazemos isso com alegria, né? Porque além do dinheiro, a música ela alimenta a alma, e é bom quando a gente sente que nós somos um canal de bênção para as pessoas.